Hoje eu vou te ensinar como é que eu fiz o meu teclado sair disso para isso. Essa mudança aconteceu graças a Simpla Gamer, que enviou para mim esse kit de keycap Cyberpunk Neon Eclipse. São 170 teclas que te permite montar desde teclado 60% até modelos full size, dando liberdade total para personalizar do seu jeito. Logo depois de dar uma limpadinha, eu já fui montar as teclas, que são feitas em ABS Double Shot, garantindo letras sempre nítidas e resistência para durar por muitos anos. Seu perfil SA entrega uma experiência ergonômica e responsiva, ideal para quem, assim como eu, passa longos períodos digitando e também é excelente para jogos. Depois de pronto, o resultado foi esse e para mim ficou simplesmente incrível. Se você curtiu, a Simpla Gamer tem uma variedade enorme de teclas diferentes para você renovar aquele seu teclado antigo. E não é só isso, ela ainda faz teclas e chaveiros como esse, com RGB e clique de verdade, totalmente personalizado do seu jeito. Se você gostou, comenta a tecla que eu vou te enviar um link e um cupom de desconto. Ou você pode pegar direto na minha bio. E se você não quiser mais perder conteúdos como esse, é só me seguir.